Fala galera, beleza? Canal MyPES na área e hoje trazendo mais um vídeo de PES 2019 para vocês, rapaziada. Pois é, hoje vamos trazer um vídeo de combinação 50% free do mito Carlito Tevez, galera. Pois é, muita gente aí gosta de jogar com ele, então a gente vai estar trazendo para vocês essa combinação, beleza? Então você que já é inscrito, deixa aquele like, você que não é, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho e também acompanha o canal MyPES nas redes sociais, beleza? Tamo junto, rapaziada. Vamos que vamos pro vídeo. Tá aqui o menu dos olheiros, né? É muito simples, galera. A combinação é 50% free. Você vai precisar Liga Argentina, SA e contato físico. Ou para eliminar o cara, você precisa também, se não tiver contato físico, você pode botar 29, 25 anos, certo? Para pegar o Tevez, é esse os olheiros free que você vai ter. Você não vai precisar gastar nada, galera. Liga Argentina, SA e contato físico. Tá? Lembrando, 4 estrelas. O outro jogador é bola branca, então você pode pegar até uma estrela que você vai conseguir. Fechado, galera? Muito simples, rapaziada. Vocês veem aí, ó, que o Tevez tem muitas cartinhas de habilidades. Estilo de jogo contra o computador também, ele é muito bom para quem quer farmar aí, deixar no modo sim, tá? E é muito simples a combinação dele. Liga Argentina, SA e contato físico dá 50%. Não tem ele 100% free. Beleza, rapaziada? A não ser que você compre um olheiro. Então aí já deixa de ser free, tá? A gente tá trazendo a combinação 50% free, onde você ganha os olheiros aí nas partidas. Está aí o mito Carlito Tevez, onde muita gente não acredita, mas ele é top, galera. Vale a pena vocês terem ele no time de vocês aí. Tá? Para quem quer formar um timezinho bola ouro, um timezinho para farm, um timezinho para brincar, para se divertir, vale muito a pena ter, eu indico e eu gostei muito. Tá aí, ó, level 1, o cara ainda já vem com essas habilidades aí, muito top, muito show. Beleza, rapaziada? A gente sempre vai estar trazendo, galera, para vocês aí esses vídeos de combinações 100%, 50%, 33%, para que vocês possam estar usando com mais melhor os seus empresários, esses olheiros que vocês ganham, beleza? Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo. E em breve a gente vai estar trazendo mais combinações para vocês, fechou? Um grande abraço a todos, até a próxima. Fui!